galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Demogorgon. E eu vou aqui com essa build. Essa buildzinha é muito boa pro Demogorgon, ela funciona muito bem pra ele. É uma build que eu uso bem pouco, porém ela é totalmente eficiente e o bagulho é insano. É uma das builds mais tryhards aí pra ele. E essa build consiste no Bamboozle. Basicamente, quando eu pulo janela, eu pulo ela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos. É um perk que eu não costumo usar muito no Demogorgon, mas é um perk bem efetivo nele. Vamos testar aqui pra ver como é que vai se sair usando esse perk, mano. Corrupt Intervention. Basicamente, quando começa a partida, três geradores são escolhidos aleatoriamente pelo mapa e eles ficam bloqueados por 2 minutos, certo? Esse perk é muito bom pra counterar o gen logo de início, assim. Então, funciona muito bem pra ele, velho. Hex Ruin. Basicamente, quando o cara solta o gerador começa a regredir instantaneamente, sem eu ter que dar o chute, e ele regride o dobro da velocidade, mano. Então, esse perk aí faz o gerador voltar aí de 90% pra 0% em questão de segundos. É muito, muito forte. Pelo menos um minuto, assim, é muito bom, velho. E o Shadowborn pra aumentar meu campo de visão. Acho que funciona muito bem pro Demogorgon e eu tô usando aí pra ele, porque é muito bom esse perkzinho. É uma delícia de usar, mano. Aqui eu vou com o Unknown Egg. Basicamente, quando eu uso o portal, eu tenho que esperar meu poder recarregar pra poder teletransportar de novo pra algum portal. E esse addonzinho aí basicamente faz com que esse tempo aí seja bem menor. Então eu já consigo teleportar bem mais rápido aí usando esse addon. É muito bom, velho. E aqui eu vou com o Lifeguard Whistle. Por que que eu tô usando o eggzinho ali, mano? Porque eu vou botar muito portal. Esse addon aí basicamente faz com que se o cara tá perto do portal... porque o Demogorgon tem uma habilidade que é assim... se um cara estiver fazendo portal ou estiver perto do portal assim, e ele ligar o dash assim, só ligar, abrir a boca com o dash, vai notificar na tela dele, tá ligado? Que o cara tá no portal, tá ligado? E esse addon aí faz com que eu não precise ligar o poder, tá ligado? Simplesse o cara chegar no portal, já vai me notificar, eu já vou saber que ele tá ali. Então é muito bom, muito forte. Eu vejo muito pouca gente usando esse addon aí. O bagulho é efetivo demais, mano. Então o nosso intuito aqui é esse, família. A gente vai usar bastante portal, diferente do outro vídeo que eu trouxe com ele. Que eu não uso portal, na real. Eu sou um cara que não uso muito portal. Eu uso só quando eu realmente vejo que eu vou precisar. Porém, vamos tentar usar o máximo esses portais aí pra ver como é que a gente se sai. E com esse addon aí, com essa build que é totalmente combinada e funciona muito bem lá junto, vocês vão ver. As partidas estão muito boas, velho. Eu nem joguei ainda. Mas vai tá boa, certeza. Eu sou o Souza Soul e bora pras partidas. Abrigo florestal. Vambora, família, vambora. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Pegamos um totem ruim porque tá na frente de um gerador. Porém, a gente tá com esse portal aqui. A gente vai tentar proteger o máximo que a gente conseguir. Já tão explodindo coisa lá, mano. Eu já vou correndo pro outro totem. Já vou botar lá um portalzinho também, velho. É bom que a gente tá com andar, então a gente já protege essa pemba aqui. Botei o andar, que é melhor do que o bambuzo pra ele. Tá, tem um quentinho ali. Mas eu vou proteger esse portal aqui. Eu vou proteger esse totem primeiro. Aí eu posso pegar uma chase com o quentinho, se pá. Fingir que não vi. Ele não sabe o que eu vi. Ué? Mano, meu Deus, o Quentin é um fantasma. Ah, tá. Carai, mano, que susto, velho. Eu falei, meu Deus, o cara desapareceu, mano. Carai, velho. Ok, mano, ok. Não, só que eu não vou ficar nele, não. Nosso intuito aqui é proteger os totens. Então eu vou vir pra... Eu vou dar um TPzão pra lá do nada, de bobeirinha mesmo, de bobeirote. Ó, o Quentin foi pra lá, ó. Pode crer. Agora, se eles ficarem perto dos nossos totens, a gente vai ver, por causa do portal. E os totens brancos a gente vai ver também, porque... Ó, ele ficou ali agachadinho. David, eu tô aqui, fiote. Eu tô aqui, olhando. Olha que ele tá dando a volta. Eu ia dar o dash ali, mas ok, safe. Pega esse pemba aqui, a gente vai dar um hitzão nele. Os nossos totens tão bem tranquilos, porque... Nossa, tá, eu vou pular aqui, eu acho. Lau, beleza. Ele vai ser obrigado a gastar cheque ou ele cai, mano. A gente conseguir dar um dele, vai ser nice. Oh, yeah. Ele fez a play certa, que era a janela, era a mais certa, mas a mais certa mesmo pra ele não cair era dropar a check, né? E ele não quis, então ok, vambora, vambora. Vou botar ele aqui, aparentemente eu vi um rastro ali naquele canto do mapa ali. Porém eu vou ignorar isso e vou olhar os gens mesmo, que a gente não tá... A gente tem que botar mais portal pra proteger essas pembas, mano. Já vou dar um TPzão pra lá, porque lá tem um gen já, então a gente vai virar aqui à direita. E já vamos proteger esse gen aqui, expulsa eles com o ruin. Tudo bom, amiguinha? Perfeito. Beleza, ela, acho que ela com certeza já viu o meu totem, né? Agora expulsando ela do gen, o gen vai ficar voltando pra carai. Finge que vai pra lá. Ok.
Liguei o Dash pra ela dar o Dead Hard, né? Pra ela desesperar no Dead Hard, ok? Eles estão num portal, mas é aquele portal não, é o do Totem, então a gente tá tranquilo por enquanto. Eu vou enganchar ela aqui. E aí eu vou lá pra aquele portal, eu não sei se eu consigo dar TP a tempo, mas se eu conseguir vai ser perfeito, não. Ok, então eu vou dar um TP pra aquele portal lá. E aí eu viro à direita e boto de novo um portal naquele gerador ali. Vambora, família, vambora. Pressão de mapa, mano. É muito estranho jogar com o Demogorgon usando portal, velho. É muito esquisito, mano. Tipo, é diferente, tá ligado? Usar, tipo, é bem legal, velho. Ainda mais com uma build dessa aqui, que de totem e tal. É muito divertido fazer isso. Perfeito. Conseguimos um dashzinho lindo nessa mina aqui. Já vou botar um portal aqui de volta, beleza. E agora eu vou simplesmente voltar. Não. Vou dar um dash nesse cara aqui, ele vai pela janela. Ah, qual é, mano? Não pegou? Pera. Fiquei preocupado com... Tu. Não pode ter tu, não, velho. Sem tu, mano. Tá, eles vão estar lá se curando. Acho que ele vai terminar... Ele já curou ali, inclusive. Agora eles vão correr ali, ó. Já tem um cara no meu portal. Ele já colou no totem. É, agora ele vazou, que ele viu eu voltando. Eu vou na Nia? Não, vou na Nia não. Vou nesse cara aqui mesmo, velho. Porque ele vai querer colar no meu totem, tá ligado? Ai, meu Deus. Tem um cara no meu totem lá agora que eu vi, mano. Vai. Não. Ah, destruiu, velho. Eu dei mole, mano. Eu dei muito mole aqui, velho. Ah, eu não prestei atenção, mano. Mas ok, vai. 5 gens up. Nosso totem até que durou bem. É, agora eu vou voltar pra lá, senão ele vai destruir meu totem. Eu vou voltar por esse portal aqui mesmo. Vambora. Meu Deus do céu, que pressão, mano. Ó o cara, velho. Volta, pelo amor de Deus. Ele destrói, será? Não, ele vai destruir. Ai, velho, que bosta, mano. Ela deu block, cara. Tá, agora bora então, velho. Agora começa a partida, então. Sem caô. Vambora, então. Try hard agora. Vamos se vingar desses caras, velho. Ok. Tá. Nossa senhora. Tá, mano. A gente vai tentar botar portal, então, agora no gens tudo, velho. Vamos proteger agora. Estamos sem ruin, sem andar, hein, mano. Vai ser difícil isso aqui, velho. Nossa senhora, eles trabalharam bem. Eles estão as WF com certeza, né? Tô jogando isso aqui 5 da manhã. 5 da manhã só tinha uns tryhard, fiote. Pra jogar esse jogo 5 da manhã, ou tu é criador de conteúdo, ou tu é maluco. Então, né? Vambora. Vou dar um TP pra lá, que deve ter alguém naquele gerador pra lá, mano. Oh, yeah, tem mesmo. Sabia que ia ter alguém aqui, velho. Só que o gen não tava avançado, então... O portal não tava ligado, então... Não tava me notificando que o cara tava ali, tá ligado? Ok. Vambora, família. Bloqueei pra cá, ok. Eu posso dar uma de game suave nela aqui, mano. Oh, yeah. A gente conseguiu segurar bem a partida e pegamos 3 ganchos. Quer dizer, 2 ganchos antes deles fizerem qualquer gerador. Então, já funcionou muito bem o Ruin Undying, tá ligado, velho? Poderia ter funcionado bem mais, mas ok. Aqui é mind game puro. Não tem nem o que ela fazer aqui, mano. Tem nem muito precedente aqui, fiote. Vambora, engancha ela aqui. Eu acho que aqui não tem nenhum gerador, vamos ver. Tem um gerador pra lá só. Eu tenho que tentar proteger algum trigen com os portais, tá ligado? O Ruin voltou esse gen aqui pro zero. Esse gen tava 60% e voltou pro zero por causa do Ruin. Então foi nice pra caralho, mano. Vamos botar um portalzinho aqui já. E vamos dar um TP pra lá. Não, pera. Pra lá. Pra aquele gerador lá. Que pode ter alguém lá. O portal pode não tá pegando. Porque tá um pouco longe do gerador esse portal aqui. Ó, tem um cara lá. Perfeito. Vambora. É muita pressão, velho. Porque eu sei onde tá todo mundo, tá ligado? Se tiver... portal perto do gen, eu sempre sei onde tem gente em gen, tá ligado? Isso é muito bom, velho. Ele tá tentando tirar o portal aqui, mano. Ó o déjà vu. Beleza. Agora acho que eu vou fazer um caminho diferente. Eu vou dar a volta por aqui, se pá. Sai pulando. Vamos ver o que ele faz. Acho que ele vai dar insta-vault aqui. Não. Tá, ele foi reto, droga. Geralmente os caras tentam pegar um fast aqui, tá ligado? Tentei counterar isso a tempo, mas não deu. Perfeito. Perfeito 10, família. Vambora, vamos correr atrás dessa pemba aqui agora, velho. Meu Deus do céu, mano. Bota esse cara aqui nesse gancho mesmo. É, explodiram coisa lá, acho que eles erraram um gen mesmo. E agora bora, segundo ganchinho nesse cara. Eu vou dar um chutezinho aqui. E vou pra aquele TP lá. E vou pegar aquele gerador que tá lá na frente. Que eu acho que eles vão estar lá, porque eu enganchei a mina lá perto, né, velho. Meu Deus, mano, é muito legal jogar com o portal, velho. Só dá um pouco, tipo, eu tenho preguiça normalmente. Mas para fazer vídeo assim, como a gente dá a vida na partida, é legal, tá ligado? Beleza. Eu só vou reto realmente. É, eu sabia que ela ia continuar reto. Porque geralmente os killers vão reto e, tipo, fingem que vão pra um lado e vão pro outro. Eu só fui pra um lado mesmo, aí deu certo, tá ligado? Ok, eu tenho 10, ela tá escabreada nisso. Perfeito.
Dei um moco pra ela achar que eu ia dar a volta alguma coisa, aí eu fiz ela dar uma paradinha e daí a gente já pega lá no dash, beleza. Agora eu vou vir nessa linha pra aplicar uma pressãozinha melhor de mapa, eu vou dar um dash nela, vamos ver se a gente consegue dar um dash nela. Beleza. Demos dash na linha, agora tem um David aqui do nada. Eu acho que talvez tente dar um dash nele, vamos ver. É só ligar aqui, ele vai tentar desviar e daí a gente dá um M1 normal. Beleza. Agora a gente volta lá e vamos pegar a Yui, a não ser que já estejam curando ela, né? Mas eu acho difícil. Acho que eles vão estar em gen mesmo. Ó, eu tenho um mini trigem aqui. Com o portal é um trigem, porque dá pra proteger muito bem. Eu vou ser louco e vou pegar ela, mas eu acho que podem salvar. Que medo, mano. Que medo, ela tem power struggle, velho. Ok, aquele gen tá bem avançado. Eu vou tentar ir ali, velho. Vou botar um portal ali pra aplicar uma pressão melhor. Vambora. Caralho, mano. Você tá louco, velho. Era o gen que a Yui tava, né? Que é essa mina que eu acabei de enganchar. Então, não ia ter mais ninguém aqui além dela. Beleza. Portal Zola. Aquele gen lá do canto, deixa eu fazer, tá ligado? Porque aquele gen ali é muito difícil de patrulhar, então. Deixa eu fazer lá do canto e eu volto nesse aqui, mano. Vou dar um chutinho aqui, beleza? Tá bem que a gente voltou esse gen pra caralho com o Rain, velho. Meu Deus do céu, mano. Senão eu já teria tomado esse aqui. 4 gens up ainda, mano. Você vê que a pressão do Rain no início fez uma diferença do caralho na partida. Ainda mais se eu seguro muito mais esse Rain aí. Ele vai pela janela, então eu já vou dar volta por aqui. E daí eu consigo dar o hit no... Perfeito, mano. Tiraram meu portal, mas não tem problema. A gente pega uma tease aqui com o cara, mano. Vamos ver. Tá aqui na direita. Beleza. Vou bater nele. Vou botar o portal aqui. Eles vão salvar aquela mina já. E eu vou dar um TP pra aquele gerador lá do nada. De bobeira. Eles não vão deixar essa mina morrer no gancho, né? Se deixar é lose game na hora. Ele tentou, mas ele não vai conseguir salvar ela. E agora é Chase com esse Quentin aqui, meu amigo. Eu acho que eu não chego não, mas de qualquer forma... Opa! Quer dizer, eu não chegaria se ele tivesse dropado a parte, mas ele foi ambicioso aqui, então... GG pra esse cara, né, mano? Deu molinho, ele ia salvar, demorou demais pra salvar. Faltou organização na parte deles aqui, mano. Cê tá louco. Acho que é... Oh. Ela veio tancar, velho. Ah, os caras já estão vendidos já. Os caras já estão vendidos. Achei que ela ia salvar ele, mano. Nossa senhora, é muita pressão de mapa, mano. Você tá maluco, velho. Dá volta por aqui. Oh yeah. Dead hard. Toma. Perfeito, eu queria ter dado dash, mas acabou que eu dei o M1 mesmo. Tô nem aí, pode ser M1 mesmo, velho. Beleza. Bota ela aqui do lado do cara. Eu já tô vendo o outro lado pelo portal, perfeito. Eu acho que ele não consegue salvar. GG, amiguinho. GGzão, não tem... Ó, oh, ainda temos um morezinho lindo pra dar? Ainda temos um morezinho lindo pra dar, mano? Você tá louco, família? Vambora então, amiguinho. Not today, naranana. Not today, naranana. Tá louco, esse more dele é muito... Incrível, mano. Tá louco, muito bonito. Tchau, obrigado pela partida. Ruin andar é OP, mano. Build OP, você tá louco, velho. Ih, ela, não foi nem a alma dela, foi ela junto. Bora pra próxima, família, vambora. Ok, bora lá. Nossa, caiu no mesmo mapa, mano. Que loucura, velho. Mesmo mapa. Ok, mano, vamos ver os totens. É, só tô vendo um totem por enquanto, não tô vendo mais nenhum outro. Cadê os outros totens? A gente tá com a RNG talvez melhor. Esse totem aqui tá muito bem escondido, ainda mais que aqui eu acho que não tem... Ah, tem pallet sim, mas... É, tem a pallet aqui, porém não tá perto de gen já me dá um adianto. Só que aquele totem ali tá uma bosta. Se pá, já vão até destruir, viu, mano? Se pá, já vão até destruir. Tá muito ruim esse totem aqui, velho. Tá horrível. Mas o bom disso é que ele tá pertinho de gen, então... O bom dele tá perto de gen é que eu consigo botar um portal e já protejo tudo, tá ligado? Agora eu vou dar um TP pra lá, pra já ativar esse portalzinho aqui. Se alguém for lá, a gente já tenta direto ali. Vambora, vambora. Já tem um cara pra cá, do nada. Ok, a Fang, mano. Vai ficar bonito o more dele nessa Fang, hein, velho. Vou dar um walk. Nossa, tá. Ela jogou certo aqui. Só que agora ela jogou errado. Grindou demais uma parede que não precisava, mano. Ó, o cara já tá ali no meu totem já, filho. Já tá ali no meu totem, mano. Tá todo mundo aqui. Ok, vambora, vambora. Vamos tentar jogar nisso, velho. Porque eles vão tentar destruir esse totem de qualquer forma. A gente vai perder o totem. Porque ele aparentemente são mais WF, né, velho? É, só que a gente vai tentar segurar o máximo essa pemba, velho. Vambora, já tem um cara aqui. Já expulsa do gen.
Ok, ela vai ter que dropar cheque, não vai dropar nunca. Só que ela toma hit. Beleza. Não tem ninguém no meu totem lá, tá ligado? Agora tem, já volta lá direto. Eles nem sabem que eu tô com sapemba, tá ligado? O Gen avançadão já vai voltar pra caralho. Dá o TP que nós não é bobo, ela já vazou do totem já. Beleza, eu tô vendo os dois ali por causa do Undyne. O Undyne... Nossa senhora, hein, mano. Aí o cara voltou pro Gen, ele vai ter que me cegar. Ok. O cara voltou pro Gen lá. Ok, eu vou vir nesse cara aqui, mano, peraí. Alright. Ai, carai, droga, errei o dash, mano. Tentei ser rápido aqui, acabou que deu é bosta. Tá, o cara tá lá no Gen, eu vou pegar essa Claw então. E vou tentar dar um TP pra lá direto, vambora. Espero que não tenha ninguém aqui pra salvar na lanterna além da... Ih, pior que tem, mano. Ah, mas ok, tamo bem. Bom, é bom saber que eles estão pra cá. É muito bom saber isso. A mina vai acabar aquele gerador, não vai ter jeito. Mas vamos tentar chegar lá, vamos ver. Ah, ela acabou, droga, mano. Se eu conseguisse chegar aqui a tempo, ia ser lindo demais, velho. Porque eu tô com ruim, né? O bagulho ia voltar tudo, mano. Ok, será que eles vão destruir meu portalzinho, velho? Eu tenho um mini trigem aqui, velho. Eu posso proteger essa área aqui do mapa. Então, se eu concentrar a partida pra cá, vai dar muito bom pra mim, velho. Vambora. Acho que ela voltou pra cá, porque ela viu o que eu vi. Não, ela ficou parada aqui mesmo. Feng? Ah! Ok, curaram a Claudette, ok. Vou bater nessa Feng aqui. Nice. A outra ficou por ali, eu não sei pra onde ela foi, pra ser sincero com você. Eu não vi pra onde a outra Feng foi, mas ok. Jogou pra lá, acho que ela vai reto, ou yeah. Que aqui nem palete tem mais, né, velho? A lenda. Ok. Só que ela tá presa num looping muito ruim, velho. Ela vai tacar a palete. Ai, droga, velho. Jogou bem ela aqui, mano. Caralho, eu vou quebrar aqui. Mentira, não vou nada. E aqui a gente consegue pegar ela, perfeito. Vambora, família. Meus totens estão safe, então eu vou só pegar ela aqui. Ai, pior que... Tá, não salva não. Eu sabia que ela ia estar aqui, mas eu tinha que enganchar essa mina rápido, mano. Beleza, vambora. Vou quebrar essa palete aqui, que é uma palete até que boa. Então a gente já tira essa pemba daqui, mano. Vamos botar um portalzinho aqui pra proteger esse gen já. Beleza. E agora eu vou dar um TP pra lá do nada, velho. Vou vir pra cá e tentar pegar alguém por trás aqui, talvez, será? Vamos ver. Acabaram aquele gen lá, pode crer. Ó, o cara já tá ali no meu portal, ele vai tentar tirar o totem, só que a gente vai conseguir chegar ali a tempo com certeza, velho. Não tira nunca essa pemba. Beleza. Sai fora daqui, fiota. Sai fora daqui, mano. Eu tenho a info deles o tempo todo, velho. Ela vai tentar me levar pra longe de tudo, velho. Nice. Perfeito. Concentrei. Vou sair pegando um insta mesmo, espero que não tenha ninguém pra salvar a lanterna. Eu não sei se é essa mina da lanterna, não sei na real. Mas ok, vai. Tá, tem uma garantia que tem ninguém no nosso totem, isso é muito bom, velho. Agora passaram lá pro save que eu vi. E eu tenho um quadrigem aqui na real, hein, mano. Eu tenho um quadrigem que eu posso trabalhar muito bem com esse quadrigem, velho. Vambora, família, vambora. É, bora o time. Ela preferiu não dropar a pallet, eu não sei se foi uma ideia inteligente da dela. Ela volta pra pallet? Volta. Ok, ela voltou pra paz. Eu acho que ela vai reto, ela não vai ficar nesse looping aqui não, viu? Ah não, pior que ela ficou. É muita burrice ela ficar nesse looping. Porque ela só cai aqui, velho, não tem nem o que ela fazer. É, tem gente lá no meu portal, eu vou botar um portal aqui e já vou dar um TPzão pra lá direto, vambora. Porque eles vão tentar tirar aquele portal lá, então a gente já vai pra lá. Vambora, família, vai tirar nada não, filha. Vai tirar nada não, ela corre aqui pra trás, ó. Aqui não tem palete nem nada. Essa aqui também não tem palete nem nada. Beleza. Já dá um hitzão nela. Perfeito, mano. Cara, essa aqui tá tensa, hein, velho. Tá tenso, mano. O pessoal joga bem. Todos os quatro jogam muito bem, velho. Tá, tem em totem. Totem não, em portal. Agora não tem mais ninguém, beleza. É muito garantia de que não tem ninguém, tá ligado? Porque se não tiver coração, meus totem estão safe, mano. Isso é muito forte, velho. O gente fica com... Não consegue fazer o gen, basicamente, velho. Ó, tem um cara lá. Ó, eles acharam. Mas eles chegaram agora. Ok, eles só passaram por lá. Acho que eles não chegaram a ver, não. Eu vou ligar o dash aqui, que ela vai ser obrigada a ter que desviar. E aí a gente derruba ela aqui. Perfeito, mano. Agora vamos pegar ela e espero que não tenha ninguém com lanterna aqui. Não, tá safe. O pessoal já tá espertinho aqui com lanterna. Aonde que estão no meu portal? Nem vi, velho. Acho que passaram naquele lá, mano.
Aquele portal lá agora é inútil, né? Se eles tirassem, seria bom. Mas eles não vão tirar, eles sabem que aquele portal ali não me serve pra mais nada, tá ligado? Ok, mano. Olha essa pressão de mapa. O que que os caras fazem aqui? Não faz nada. Que pressão absurda de mapa, velho. Perfeito demais, mano. É, não vale a pena cometer X nessa Feng aqui. Nessa Pallet Jean. Eu ia pegar ela, sapalhos. Ok, tem um cara aqui. Vamos sair, não vamos cometer a Chase longe do Gen, não. Não faz o menor sentido isso. É, colocou uma machucada. Tentando ouvir onde é. Nossa, ela deu a volta por trás aqui? Ah, ela deu a volta por trás, tá. Acho que ela volta. Volta nada. Será que ela vai reta agora, mano? Em Chase com ela tem a garantia de que... Será que eu consigo? Nossa senhora! Nossa, deu T-Bag, ela deu T-Bag. Desmereceu a minha play, desmereceu. Só que aqui cai então, filhota. Tem gente em portal. É, eu não vou dar mole, eu vou... Ah, eu não tenho portal, velho. Eu não tenho portal, mano. Eu não tenho portal pra botar no chão ali. Meu Deus. Eles colaram agora, eles colaram agora. Vai, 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 vai. Eles estão lá protegendo. Eles vão acabar tirando igual na última partida. É, oi, é. Mas é a vida, vai. Fazer o quê? Fazer o quê? Eu tentei, vai. Eu tentei. Tá, tem gente ali, mas não é no meu totem, então tamo safe. Oi, calou, calou. Ela nem tava me vendo, mano. Que gente, já vai voltar inteira aqui já. Perfeito demais, velho. Agora, vou pegar ela aqui. Mentira, vou nada, fiota. Vou nada. Toma aí, mano. Vai salvar na lanterna nada não, filha. Ah, aqui, mano. Olha isso, velho. É muito forte, mano. Tá maluco. Tiraram o totem só agora, porque eu não tinha portal pra botar no chão. Eu tava com zero portais, tá ligado? Se eu tivesse conseguido botar um portal no chão aquela hora ali que eu derrubei a mina, dava bom demais, mano. Foi de base, amiguinha. Vem cá, você já vai de base também? Já vai de base. Vamos de base, então. Eu vou botar... Ih, será que eu vou selar a lanterna? Os caras de lanterninha são onipresentes, cara. Vou botar num lugar bonito pra dar um more bonito, tá ligado? Um more bonito, mano. Vem, amiguinha. Nossa, o more vai ser lindo isso aqui, ó. Dentro da pedra. Nossa, que more bonito, mano. Excelente thumb de vídeo esse more aqui, hein? My God do céu, velho. Que more lindo, mano. A lenda, velho. Olha isso, agora tem dois mortos e os caras vão fazer o quê na partida? Fazer nada. Vai fazer nada, vai. É só aceitar a morte, velho. Não tem nada que eles possam fazer nessa partida. Eles vão só brincar agora. Nossa, deu muito certo a build. Você tá louco, mano. Deu certo demais, velho. Na moralzola. Tá louco. Agora ela vai querer comentar. Ela vai querer puxar uma chase pra cá, pra esse canto. Ou não, ela vai reto, tá? Ela foi... É, ok. Fui de pular aqui, ó. Pulei nada, fiota. Ó, jogou certo aqui, velho. Eu tinha que arriscar dar esse dash, mano. Acho que ela foi por trás. Eu iria, pelo menos. Não, ela foi por lá. Acabaram o gen, mas é o gen que eu queria que acabasse mesmo. Ela não vai dropar, ela vai pegar a janela pra cá. Beleza. Desvia, amiguinha, desvia, amiguinha. Desvia, amiguinha, desvia, amiguinha. Toma. Beleza. Vou só pegar essa aqui não morre no gancho. Porém, não, é, não morre no gancho, mas acho que vai ser a segunda dela. Eu já tenho a informação da outra, ó. Ela tá lá no meu totem, ela vai conseguir tirar meu totem agora. Não vai ter muito o que eu fazer, né, velho? Mas tudo bem, deixa ela tirar, acabou a partida já, tá ligado? Então é GGzão, mano. Oiê, pode tirar, amiguinha. Ela conseguiu tirar ainda do Dead High, cagado da Pemba. Nossa. Vem cá, você toma more, fiota? Você não toma more? Tudo bem, é a vida. Tudo bem fazer o que, né, velho? Fazer o que? GG, mano, é isso. Tiraram o totem só agora, quando a partida já tava acabada. Não tinha nada que eles pudessem fazer, mano. Essa build é muito forte, muito boa, na moral. GGzaço, mano. E pegamos um time bom, tá ligado? Tipo, contra uma SWF muito boa. Todos os quatro jogavam muito bem. Deu pra pegar uma pressão absurda, né? Eles não podiam fazer nada. Mesmo excelente player, tá ligado? Cê é louco. GG, família. Então é isso, gente. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho. Fechou, mano? Partidas aí maravilhosas com essa build, mano. Você vê o quão eficiente é. O bagulho é doido. É muito, muito forte essa build. E... eu recomendo usar, porém, dá um trabalho, tá ligado? Dá um trabalho, porque os caras ficam fissurados no teu totem. Eles querem porque querem gerar teu totem, tá ligado? E, meu Deus, é, fala aí embaixo se vocês querem que eu traga de novo essa build, só que em vez do Ruin, eu posso botar um Devour Hope, é. Aí o bagulho vai ficar louco, se não tira o Devour, filho. Ó, ó, ó. GG, mano. Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.
hold my head up high.